E aí, pessoal, beleza? Bom, bem-vindos aqui no meu canal. E no vídeo de hoje, vamos falar um pouco sobre uma personagem que pouca gente conhece nos zombies. Ela nunca foi vista, nunca teve seu nome mencionado por nenhum personagem, não conhecemos a voz dela e nem tem indicativos de quem ela poderia ser. Ficou curioso? Então é isso aí, vamos lá pro vídeo. Tudo isso começou há muito tempo atrás, no final de 2010, com o lançamento do Black Ops 1. No mapa aqui no Dertoten, em uma certa parte do mapa, é possível ver uma escrita com os nomes Samantha, Emília, Abigail. A questão é, essa marcação na parede ainda continua com um mistério até hoje nos zombies. Ah, e por que HTNEC? Bom, é simples, até hoje não temos nenhuma pista concreta de quem é essa tal Emília no enredo dos zombies. Temos apenas essa marcação e uma possível outra evidência dessa personagem. Ah, mas HTNEC, eles provavelmente esqueceram dessa escritura aí, não é? É, isso podia até ser verdade, mas com Zombies Chronicles, com essa DLC, essa mesma imagem também aparece com uma pequena modificação, mas aparece. Não se preocupem que mais pra frente eu vou explicar essa modificação, beleza? Daí a coisa fica mais intrigante pelo fato de que Emília, por enquanto, é a única personagem dos zombies que a gente não tem mais nenhuma relação, nada mais pra gente saber quem ela realmente é. Citando alguns exemplos daqui, os rádios da Revelations mostram uma mulher procurando por evidências sobre o elenco de Call of the Dead que tinha desaparecido. A gente descobre que o seu nome é Sally e que ela era assistente do George Romero. Um rádio na área da Verhuggt em Revelations também, sobre uma mulher reproduzindo o mesmo áudio ou repetindo o mesmo áudio de Cornelius Pernell. A gente descobre que o nome dessa mulher é Cornelia, e por estar informando o Peter, a gente pode assumir que é uma ajudante na CIA nessa timeline em questão, ou talvez uma versão alternativa do Cornelius para essa timeline. A Sofia também foi bem explorada nesse Black Ops 3, e somente essa Emília continua sem nenhuma ligação aparente. Digo aparente porque seu nome está escrito do lado da Samantha, uma das personagens mais importantes dos zombies. Logo, o que esse nome está fazendo ali? E por quê? O objetivo desse vídeo não é cravar uma resposta concreta dizendo quem é essa personagem, mas sim fazer uma especulação sobre quem ela pode ser. Há muito tempo atrás eu tinha feito um vídeo fazendo uma mesma especulação bem similar sobre o Pablo Marinos, que até então ninguém sabia quem era. Um vídeo bem antigo que está na descrição para quem quiser dar uma olhada ou quem quiser rever aí, tudo bem? Então, sem mais delongas, vamos começar a tentar entender melhor quem é essa personagem que ninguém sabe quem é. A primeira e mais simples teoria surgiu logo na época do Black Ops 1, e era que, na verdade, esses três nomes, Samantha, Emília e Abigail, formavam um único nome completo, que seria o nome da Samantha. Essa teoria durou algum tempo, mas já foi descartada atualmente, já que o nome completo da Samantha é Samantha Maxis e não Samantha Emília Abigail. Inclusive, na timeline soltada pela Treyarch, mostra que o nome da filha do Maxis é somente Samantha Maxis e nada mais, sem nome do meio. Então, nada mais para comentar sobre essa primeira teoria aí, sobre o que seria esses nomes. A segunda especulação só surgiu com um desenho no mapa do quarto da Samantha em Deir Ez-Zindraha, no Black Ops 3, que seria esse daqui que vocês estão vendo no vídeo. A gente vê três crianças desenhadas, sendo que uma delas tem um S ali no meio do vestido, indicando que essa daí seria a representação da Samantha no desenho. Sobre as outras crianças, por existir um coraçãozinho lá na imagem da Kino, deve indicar que são amigas próximas da Samantha. Então, podia ser duas outras meninas, uma delas chamada Emília e a outra chamada Abigail, que conseguiram fazer uma amizade com a Samantha e elas vinham brincar na casa dela. Pera aí, HTNEC. A Mish no Black Ops 2 não chamava Abigail? Sim, mas Deir Ez-Zindraha ocorre em 1945, numa timeline alternativa, enquanto a Transit ocorre em 2035, na timeline original. Então seria praticamente impossível a Mish e a Samantha se conhecerem como crianças no castelo da Dresdendraha. Na verdade, isso não é tão impossível, mas já já chegou lá, beleza? Vocês lembram lá no começo do vídeo que eu falei que teve uma modificação dessa mesma imagem do Black Ops 1 pro Black Ops 3? Então, agora eu vou explicar e comentar essa modificação que houve na escrita pro Black Ops 3.
A única diferença é esse JD que aparece na imagem e que foi removido para o jogo novo. JD é uma referência a Josh Olin, que trabalhou na Treyarch na época de 2008 até o final de 2011. Ele praticamente participou ali de algumas coisas no envolvimento do World at War e do Black Ops 1. Só para quem não lembra, o nome desse usuário era JD_2020. Daí vem essa homenagem de JD. Ele resolveu colocar algumas referências em algum desses mapas, e um deles, nesses mapas, é aqui no Der Totem. Como uma homenagem do Josh estava exatamente do lado desses três nomes, eu pensei que poderia ser também uma homenagem do Josh Olin para alguém de sua família ou algo assim. Daí eu fui fazer uma frente investigativa na vida das redes sociais desse cara, mas eu não cheguei em nada conclusivo. Não há informações se ele é casado ou tem alguma filha com o nome Emília, não dá pra procurar as amizades que ele possui também nas redes sociais, e no Twitter a única menção do nome Emília que ele utiliza é pro Game of Thrones, e só. Nesse meio tempo, pesquisando um pouquinho da vida do Josh Olin, eu acabei achando o nome da irmã do Josh, mas o nome dela não é Emília, o nome dela é Hannah. E, por algumas evidências que eu encontrei, me parece que ela é uma escritora. Tem 3 livros publicados. Um deles chama Blood of an Assassin, Family of Crows e Paper Airlines. Eu não li nenhum desses livros. A irmã do Josh tem 2 Emilys como amiga, mas eu não consegui relacionar nada de importante com o Josh, se tem alguma coisa importante entre a amiga da irmã e ele. Então não dá pra concluir nada com isso. Resumindo essa investigação um pouquinho aí da vida pessoal do Josh Olin, o JD é só uma homenagem pra ele no jogo e só. Provavelmente não há nenhuma Emília que seja importante aí na vida pro cara, a menos que seja uma filha ou nome da mãe que não dá pra gente descobrir. E o seu nome, ele foi retirado da remasterização daqui no Der Totem, porque ele se desvinculou da Treyarch em 2011, provavelmente para evitar qualquer tipo aí de problemas de direitos autorais, assim, e resolveram remover essa partezinha do easter egg. Daí só ficou no Black Ops 3 Samantha, Emilia, Abigail e o coraçãozinho lá. Bom, já que pesquisar sobre Josh Olin não deu respostas significativas, vamos voltar para os desenhos da Samantha para ver se a gente encontra alguma coisa a mais ali. Há algum tempo atrás eu fiz um vídeo analisando os desenhos da Samantha, mas parece que agora alguns estão bem mais esclarecidos depois que aconteceu tudo até o final da Revelations. O da Samantha aqui em cima do dragão é uma referência a Gorad Krove. O desenho da Samantha perdida aí no meio do pântano com algumas coisas pretas, na verdade, essas coisas pretas aí simbolizam aranhas, é uma referência a Zetsubou no Shima. E esse cara de preto num lugar aparentemente tranquilo com uma casa, provavelmente é uma visão do que iria acontecer em Revelations com Shadow Man. Vendo esses três desenhos, podemos chegar a uma ideia de que, como as timelines estão frágeis, pelo caos que o 115 acabou fazendo, parece que a Samantha acaba tendo algum tipo de visão do que iria ocorrer, como a previsão que a gente acabou de ver aí do mapa Zetsubou no Shima, Gorad Krove e até um pouco da Revelations. Ela acabou prevendo aí o que ia acontecer mais pra frente. Tá, mas HTNEC, aonde você quer chegar com isso? Eu quero dizer que esse padrão de prever algo nos desenhos pode ser interpretado também na imagem das três crianças brincando na casa. Só que ao invés de ser a casa de verdade da Samantha, o desenho quer dizer que na verdade essa casa é do mapa Revelations mesmo. Mas o negócio é que é bem claro que pelo vestido característico das três crianças, é de se pensar que são três meninas. Então supostamente essa visão, presságio, não pode ser a Samantha brincando com Dempsey, Nikolai, Takeo e Richtofen como crianças. Beleza, explicado esses tópicos, vamos à quarta possibilidade. Lembra lá no começo que eu falei que o nome Abigail poderia se referir a Misty, mas tinha aquele problema de timeline que as épocas não batiam? Então, as épocas realmente não batem para que ela e a Samantha se encontrem como crianças. A não ser que esse encontro ocorra na casa do mapa Revelations. Aí o negócio é outra história. E o porquê disso, HTNEC? Simples, eu tava lendo a sexta e última parte das HQs dos zombies, e olha só essa partezinha, olha só que surpresa. Reparem nessa imagem quando Misty, Rusmin, Stullinger e Malton acabam pegando um portal. Vocês podem perceber pelas essas duas imagens que eles acabam passando na casa da Revelations para entregar o Chronorium pro Richtofen da Origin Slay. Vejam que o Richtofen fala que as crianças estão dormindo no andar de cima. Mais uma evidência que eles passaram na casa.
E qual o ponto disso, HTNEC? O ponto é que algo muito peculiar acontece quando o Richthofen começa a ler o Cronório. Ele começa a ver a história de basicamente tudo, todas as possibilidades, e como ele mesmo diz, ele vê cada possibilidade de versões de realidade até mesmo antes dele. E olha só o que aparece nessa imagem: o quarteto da Tranche, que mais pra frente o pessoal denominou como Victis, mas depois eu entro nesses detalhes, beleza? Só que então, o quarteto da Tranche está em formato de crianças, vocês podem ver aí a Missy, o Malton e o Stullinger em formato de crianças. Opa! Se o Richthofen acabou lendo no Cronório que uma das possibilidades é realmente o pessoal da Tranche ter suas almas preservadas na casa, é então possível que Samantha e Abigail, ou no caso Samantha e Misty, tenham se conhecido como crianças, o que faz uma possível conexão com aquele desenho da Derazendraha. Eu também parei para analisar um pouco a casa do mapa Revelations, e também pelas ações que a gente vê no jogo. Ao chegar na casa, a alma, que depois é transformada em formato de criança, sempre vai para o último andar dessa casa, para poder brincar lá no quarto, de alguma forma assim. Mas como vocês puderam perceber nessa imagem, existem dois quartos na casa. Seria uma evidência que é possível estar ao mesmo tempo, ou pelo menos estar em alguns momentos diferentes. Num quarto o pessoal da Trans e outro quarto o pessoal da Origins. Não sei, é só uma especulação aqui. Apesar de aparentar ser o mesmo quarto, dá para perceber que a janela é exatamente do mesmo formato dos dois quartos, e pode indicar que os quartos são meio que ou idênticos ou pelo menos simétricos. Caso isso aconteça, é possível que Samantha e Abigail acabaram mesmo se tornando amigas como crianças, validando assim essa relação da escritura da Kino e com o desenho lá do mapa da Derazendraha. Mas, HTNEC, beleza, a Samantha e Abigail pode até ter se encontrado aí em formato de crianças, mas como que entra Emilia nesse caso? Então, para isso a gente tem duas especulações. A primeira é que a Emilia talvez seja o nome da mãe da Samantha que acabou falecendo na hora do parto. De alguma forma, alguém conseguiu recuperar sua alma ou algo assim, até porque a mãe da Samantha é a única personagem feminina nos Zombies que não se tem um nome definido, e Emilia é o único nome que não está associado a nenhum personagem. Seria isso uma coincidência? Talvez, mas é, fica só na especulação mesmo. Pode ser que sim, pode ser que não. A última hipótese é que Emilia é uma personagem que ainda pode ser apresentada mais pra frente, o que também não é tão difícil de se associar, vamos dizer assim, já que não tem nenhuma personagem com esse nome. Então, o que nos resta é apenas esperar para ver. Beleza, pessoal. Agora, a conclusão do vídeo sobre Emilia, eu acho que tá bem claro que é uma personagem que de alguma forma tá escondida aí no meio da história. Se fosse apostar atualmente com as informações que a gente tem, eu apostaria que Emilia ou seria o nome da mãe da Samantha, ou seria alguém ainda que iria ser apresentado na história. Acho que a ideia de serem apenas crianças brincando com a Samantha na infância sem ter nada relacionado com a casa mesmo, de verdade, é uma possibilidade até boa. Mas isso faz com que a ideia da Misty criança não exista pela compatibilidade de idade. E a gente viu que na HQ é possível sim uma versão da Abigail Misty existir. Por isso que eu acho um pouco improvável. Até porque não existem dois personagens com o mesmo nome, pelo menos até agora, nos Zombies. Por enquanto isso ainda não se repetiu. Bom, galera, então o vídeo foi esse e eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de comentar e avaliar para ajudar no feedback do canal. Comentem aí o que vocês acham que é essa tal de Emilia, baseado em todo o material que eu trouxe aqui para vocês, e algumas evidências, tudo bem? Eu tô muito curioso por saber o que vocês acham. Beleza? Obrigado por assistir, até mais e tchau!